caso para dizer que, apesar de já ser campeão, Adrosil Lopes não sabe levantar o pé e nem depois de ter garantido o título absoluto no Campeonato Norte Rallys, o piloto Mitsubishi Lancer Evo 9 equipado com pneus Kumo perdeu a sede de vencer e chegou no Rally de Viana do Castelo à sexta vitória da temporada no Campeonato Norte de Rallys. Foi acompanhado desta feita por Paulo Leones e voltou a dominar a seu bel prazer uma prova, dando aos pneus Kumo mais uma vitória absoluta em 2021. Adrosil Lopes não deu veleidades em Viana do Castelo à forte concorrência e liderou do fio a pavio naquela que já era uma prova de comemoração do seu título. Foi a sexta vitória da temporada à Norte, numa época do piloto que está a ser verdadeiramente notável. Em destaque estiveram também Henrique Rodrigues e Daniel Rodrigues, que se estreavam no Rally Vianense e fizeram em grande estilo. Cada vez mais adaptados ao Mitsubishi Lancer Evo 9, a dupla do Oriense rodou sistematicamente entre os mais rápidos e foi recompensada com a vitória na Divisão 1 do Desafio Kumo Portugal e com o nono posto absoluto na geral do Rally. O balanço é muito positivo, começamos o dia com alguma chuva, com os pisos molhados, estava um bocado receoso por causa disso, mas os tempos começaram a sair, começamos bem, andamos bem, os pneus portaram-se bem. Depois, na parte da tarde, os nossos colegas, como já tinham desistido de manhã, comecei a andar com alguma calma porque o rally já estava resolvido para nós, mas correu muito bem. Quanto às histórias que ergueram a história da Divisão 2, contam uma vez mais que a luta pela supremacia nesta divisão dos Kumo é sempre muito quente. A estrear em um Renault Clio RSR Rally 5, Miguel Carvalho e António Reis ostentaram um andamento impressionante e lideravam até ser forçados a abandonar na sequência de um toque. Com esta dupla de fora, outras três equipas continuaram a brilhar. Rafael Cunha e Gonçalo Cunha acabaram por impor o Peugeot 206 GTI, mas só depois de um duelo muito intenso com as duplas André Ribeiro e João Alves, também num 206 GTI, e Pedro Lopes Duarte Gouveia, estes aos comandos de um Peugeot 207 GTI, que terminariam respectivamente na segunda e na terceira posição, em mais um pódio da Divisão 2 Kumo integralmente reservado à marca francesa de Sochaux. A batalha foi muito interessante e desenrolou-se ao longo das sete especiais do rally. No fecho, apenas 4,3 segundos separaram de Rafael Cunha e André Ribeiro, com Pedro Lopes a ceder 22 segundos e meio para o vencedor, mas que incluem 10 segundos de penalização num dos controlos. Cunha e Ribeiro tiveram ainda o mérito de assegurar a 8ª e a 10ª posição da geral do rally. Sim, foi um rally feito de trás para a frente. Nós começamos muito mal nos primeiros especiais, perdemos bastante tempo. O piso estava molhado, não quisemos arriscar. Depois da parte da tarde arriscamos, nos pressionaram melhor da parte da tarde e conseguimos chegar ao primeiro lugar no último troço. Foi muito bom, estamos muito satisfeitos, como é óbvio, com o resultado. O quarto lugar na Divisão 2 do Desafio Kumo Portugal foi reclamado por Pedro Cachofa Louser, levando em conjunto com o navegador Miguel Silva o seu Citroën Saxo Cup a uma exibição muito sólida. Destaque para Luís Costa e Hélder Castro, sempre muito consistentes ao longo da prova, almejaram tripular o Opel Astra GSI 16 válvulas até à 5ª posição na Divisão 2 Kumo, oferecendo ainda aos pneus coreanos o terceiro posto da geral entre os clássicos. Apesar dos problemas de turbo no Skoda Fabia TDI, Capela Moraes e António Vieira conseguiram terminar a prova, mas o 6º lugar foi recompensa magra para o andamento que demonstraram antes da falha mecânica os ter feito perder muito tempo. Logo atrás, Francisco Azevedo e Nuno Ferreira alcançaram mais pontos com a dupla do Peugeot 205 GTI a segurar o 7º posto. Isto na frente de Sérgio Freitas e Miguel Rodrigues, 8º no Hyundai Getz TD. O top 9 da Divisão 2 ficou completo com o Peugeot 106 XSI tripulado por Telmo Pedro e Paulo Gomes. Este resultado ficou muito condicionado por causa de uma saída de estrada que os fez perder muito tempo. Entre os desistentes da competição organizada pela ASR Tires, apenas mais uma equipa teve de abandonar a prova. Rui Antunes e Tiago Pinto cederam na quarta especial com a correia de distribuição do Citroën AX partida. O quarto desafio Kumo Portugal volta à estrada já no fim de semana que se avizinha. Será a Sul, no Rally Casinos do Algarve, pontuável para os desafios como Sul e Asfalto, e que decorre de 4 a 5 de dezembro.